Então fez mais um hit. Ei. Sete minutos. O homem mais forte do universo. Quanto mais duro eu treinar, mais forte eu vou ficar. Diga quem pode me parar, vou lutar. Meu orgulho sempre esteve acima do peito muitas vezes, muito antes deles me dizerem que essa personalidade ia mudar. Oi, eu sou o Goku, ser o mais forte de todos sempre foi minha meta. O líder dos guerreiros e um defensor da terra. Treinando pra poder, aumenta meu poder. Meu compromisso é sempre vencer. Que eles juntem nas esferas, treinem poeiras e guerras e me enfrentem achando que eu serei o perdedor. Minhas lutas são como guerras e no fim de todas elas eu venço, pois meu instinto é superior. Nesse torneio do poder nós não podemos perder. O destino está em nossas mãos, esse é o caminho certo pra todo mundo defender e nossa terra viver. Um de nós tem que ser o homem mais forte do universo. Quando for a hora eu vou lutar, gritar Kamehameha. Não importa onde morrer se for fazendo o que é certo. Eu sou Goku, o homem mais forte do universo. Cê não me conhece, então não me teste. E pra quem se mete, Final Flash. Saibam que pra mim vocês não passam de insetos. Eu sou Vegeta, o homem mais forte do universo. Cê tá falando com o príncipe, então respeita. Quando você sente meu ki, abaixa a cabeça. Se não quer ser pulverizado, não me enfrente. Vocês são um bando de insetos insolentes. Hoje a terra treme, meu inimigo teme. Porque ele nunca tinha visto um oponente tão frio. O universo sente, quando tão na minha frente, que meu orgulho e meu poder são muito mais de 8 mil. Meu coração é puro, pura maldade. Só eu sei pelo que passei pra acabar assim. Só por mim que eu luto, não pela humanidade. Foi assim que eu me tornei um deus super saiyajin. Quando for a hora eu vou lutar, gritar Kamehameha. Não importa onde morrer se for fazendo o que é certo. Eu sou Goku, o homem mais forte do universo. Cê não me conhece, então não me teste. E pra quem se mete, Final Flash. Saibam que pra mim vocês não passam de insetos. Eu sou Vegeta, o homem mais forte do universo. Ei, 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 oh, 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 oh. 7 minutos, Nerd Hits. Yeah. Tudo está em minhas mãos, mas quando não foi assim, e essa missão depende somente de mim. E eu vou provar que eu tô certo, porque eu sou o homem mais forte do universo. Vocês não passam de insetos. Eu sou Vegeta, homem mais forte do universo.